beleza, cara. E essa isca aí, Vitor? Vamos pegar um peixe ou não vamos? Mais. Mais da conta? Ok, vamos pescar aí, que hoje eu vou botar no YouTube o tamanho do peixe com o Wagner lá, ó. Ah, vai, dá uma olhadinha pra cá. Aí, ó. Vagão. Futuramente, ó. Aí, Lúcio, ó. Tá vendo? Compramos. Ô, Wagner, 9 sósias nos aguarde, ó. Marcinho BH, demais da conta. Papai, mamãe, saudade de você.